Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Com alegria acolho você para mais uma direção espiritual. Seja bem-vindo, filhos e filhas espalhados pelo Brasil e pelo mundo, jovens. Deus abençoe você, jovem, que me acompanha, mas todas as idades que aqui estão acompanhando o Frei nesta direção, toda sexta-feira, itinerário da castidade. Estamos com esse clássico aqui, com essa bênção aqui, Santo Afonso Maria de Ligório, itinerário da castidade. Você que já tem esse livro, sabe a bênção que é. Você que ainda não tem, adquira www.lojamensageiros.com ou baixe o nosso aplicativo Oração Play e você vai ter esse livro na sua casa, tá bom? Você que me acompanha pela TV Evangelizar, seja muito bem-vindo, que Deus abençoe você. Eu estou falando também com muita gente que me acompanha pelo canal do YouTube do Frei, Frei Gilson / Som do Monte. Deus abençoe você que visita o meu canal, você que está aqui e tem nesse canal um lugar onde você pode aprofundar sua vida com Deus. Estamos na página 45. Estamos falando sobre o vídeo passado, o Frei falou muito sobre pecado venial, pecado mortal, algo fundamental. Hoje vamos avançar, ainda estamos ainda meio que dentro disso, né? Após ler isso, você ainda duvida do enorme poder que o demônio tem sobre nós quando percebe que somos escravos de uma paixão? Como Santo Ambrósio bem notou, o adversário põe suas armadilhas, principalmente quando vê alguma paixão que nos prende. É então que ele provoca a nossa concupiscência e prepara suas redes. O inimigo observa qual a coisa que mais nos agrada. Quando a descobre, ele a põe diante dos nossos olhos para provocar-nos desejos desenfreados e assim nos prender com força em sua teia infernal. O diabo quer que você seja escravo da paixão. O diabo quer te fazer escravo dele. E nós vimos no vídeo passado como que o diabo faz para que você seja escravo dele. Ele quer colocar uma corrente em você. Ele quer fazer você escravo dele. Como é que ele faz isso? Fazendo você cair em pecado grave. Fazendo você cair em pecado mortal. E o Frei explicou isso no vídeo passado. Pecado grave, pecado mortal. O diabo quer que você caia. O diabo quer que você pratique o pecado mortal. Então, o que que o diabo faz? Como Santo Ambrósio bem notou, o adversário põe suas armadilhas, principalmente quando vê alguma paixão que nos prende. É então que ele provoca a nossa concupiscência e prepara suas redes. O inimigo observa qual a coisa que mais nos agrada. O diabo, ele fica tentando achar aquilo que mais agrada a você, para provocar a sua concupiscência. O que que é a sua concupiscência? A sua concupiscência é aquilo que você herdou do pecado original. E lembra, o batismo apagou o pecado original. Então você não tem mais pecado original, se você foi batizado. Mas a concupiscência ficou. O que que é a concupiscência? É aquilo que te atrai ao mal. Há em nós uma certa vontade de fazer coisa ruim. É o que Paulo nota. O bem que eu queria fazer, eu não faço. O mal que eu não queria, eu acabo fazendo. Há em nós um desejo de fazer coisa errada. E isto é a ferida do pecado original. É a consequência do pecado original que ficou em nós.
Então o que que o diabo faz? O diabo provoca essa concupiscência. Ele sabe que a gente tem desejos ruins, ele sabe que a gente tem paixões ruins, então ele provoca. Ele fica preparando armadilhas para ver o que que a gente mais gosta. E quando ele percebe que você gosta daquilo, ele te oferece aquilo. Gente, se uma pessoa gosta muito de dinheiro, é fissurada por dinheiro, pode ter certeza, o diabo vai colocar na vida dessa pessoa dinheiro, e dinheiro fácil. E dinheiro, na maioria das vezes, às vezes da forma errada, às vezes não da forma errada. Mas como você gosta de dinheiro, o diabo, ele sabe que o dinheiro é um Deus para muita gente, pois Jesus mesmo disse isso. Não podeis servir a Deus e ao dinheiro. Quando tem muita gente que, em vez de o dinheiro servir você, porque é para isso que o dinheiro serve, para servir a gente, para a gente poder comprar o que a gente precisa. Não, tem gente que serve ao dinheiro, vira escravo do dinheiro. Se o diabo vê que você é amante do dinheiro, pode ter certeza que o diabo vai dar um jeito, se possível for, para que você tenha dinheiro. Só que o nosso assunto aqui é castidade. Então, nós estamos falando muito de pureza, nós estamos falando muito de castidade. O diabo vai tentar ver qual é a sua fraqueza a nível da sua sexualidade. E quando ele descobrir o que é, ele vai te provocar aí. Se o diabo percebe que a tua fraqueza são vídeos pornográficos, são vídeos de celular, são vídeos de YouTube, o diabo vai colocar aí. É aí que ele vai investir. O diabo sabe que a sua fraqueza é quando você... quando você olha determinadas roupas, determinados decotes, essa é a tua fraqueza. Então, o diabo vai dar um jeito de esses decotes aparecerem na tua frente, na tua cara. Gente, parece até uma brincadeira, mas é o que o diabo faz. Para quem quer adulterar, para quem quer trair seu casamento... O cara, eu gosto desse tipo de mulher, esse tipo de mulher vai aparecer. Esse tipo de homem vai aparecer. O diabo faz questão de colocar do jeito que você quer. Como é atraente para mim um homem assim, um homem assado, então esse homem assim, assado, vai aparecer para você. Essa mulher assim, assada, vai aparecer para você. A gente tem que estar muito atento, gente. Por isso que o título aqui é Sede Sóbrios e Vigilantes. A gente precisa vigiar. O inimigo observa qual a coisa que mais nos agrada. Quando a descobre, ele a põe diante dos nossos olhos para provocar-nos desejos desenfreados e assim nos prender com força em sua teia infernal. Então, cuidado. Todos nós temos o nosso ponto fraco. E a gente então precisa estar vigilante, não dar trela, não dar trela, não dar trela. Que é o que nós vamos falar agora e vamos continuar muito o que a gente falou no vídeo passado. Diz Cassiano, se alguma vez ouvirmos falar sobre queda de uma alma que havia se consagrado à vida espiritual, não pensemos que ela sucumbiu logo à primeira tentação. Então, se alguma vez alguma alma caiu na tentação do diabo, não é que ela caiu na primeira tentação. O problema dela foi ter caído em outras, pequenas. Podemos afirmar sem medo que ela começou com faltas pequenas, até cair nos pecados graves. Então é assim, começa do pequeno. Se você não é fiel no pouco, você não vai ser fiel no muito. Então começa no pequeno. Quem um dia caiu em pecado grave, em pecado mortal, começou pequeno. Isso o Frei já falou muito, né, no vídeo passado.
São João Crisóstomo conta ter conhecido diversas pessoas, a seu ver muito virtuosas, que mais tarde se precipitaram num abismo de crimes. Olha isso, São João Crisóstomo conheceu pessoas virtuosas, mas depois se lançaram em abismo de crimes por não terem sido cautelosas na ocasião das faltas leves. Gente, a gente precisa ter uma atenção muito forte aos pecados leves. Então, por favor, você não pode cair nessa de que pecadinho leve não tem nada a ver. Então, quem quer a santidade tem que cortar pecado leve, tem que cortar pecado grande, pecado pequeno, qualquer pecado. Porque tudo é pecado. Porque para muita gente, uma mentirinha não tem problema. Tem problema. Por mais que seja uma mentirinha, é pecado. Talvez não seja um pecado mortal pela tão pequena mentirinha que você contou, sabe? Isso é seu? Ah, não, não é meu, não. É, você fez isso? Não, não fiz isso, não. Às vezes é uma coisinha tão michuruca, não vai afetar a vida de ninguém, é um pecadinho de nada, mas é pecado. E é de pecadinho, assim, é de mentirinha em mentirinha, que um dia você está contando uma mentirona que vai arruinar a sua vida e arruinar a vida dos outros. Então, para um espiritual cair, basta que ele peque faltas leves. Aliás, aqui é muito importante que eu diga isso. É por isso que é importante também confessar as faltas leves. Porque talvez em tese a gente podia pensar, mas as faltas leves a missa não perdoa? Porque a gente aprende que na missa, no ato penitencial, é perdoado os nossos pecados leves. Sim. Só que quando você confessa, você está fazendo isto. E o padre pode te dar conselhos. Você está tentando cortar esses pecados na raiz. Se você não confessa eles, eles começam a criar raízes dentro de você. Porque é muito fácil chegar lá na missa, você não precisou nem muitas vezes confessar diante do padre. Ali, em geral, o padre dá absolvição, pronto. Sim, isso é para que você possa comungar de uma maneira mais digna. Então é por isso que há esse ato penitencial na missa. Porque todos nós somos pecadores. Não há ninguém que possa chegar ali diante da missa para comungar Jesus e não tenha cometido nenhum pecado. Não existe. Então, o ato penitencial na missa é para que a gente se humilhe, é para que a gente peça perdão e Deus nos dê um perdão a qual as nossas faltas são perdoadas. As faltas leves, não pecado mortal. Tanto é que se a pessoa participa da missa com algum pecado mortal, ela não vai poder comungar. Então por que que você com pecado venial comunga? Porque Deus te perdoou. Ok, Deus te perdoou, mas vai para o confessionário. E tudo aquilo que você pediu perdão na missa, pede perdão também no confessionário, abrindo a boca, falando com o padre. Lembra que Santo Afonso já falou isso outra vez? Quando a gente abre a boca, a gente está... meia tentação já está vencida, a gente está revelando a tentação. De fato, inicialmente a serpente não despertou em Eva o desejo de comer o fruto. Olha que interessante. A serpente não colocou em Eva o desejo de comer um fruto. Não era assim. Primeiro começou como, gente? Primeiro, apenas contempla a Eva. Olha como o pecado começa. Primeiro ela viu. Interessante que a Bíblia diz, ela viu e viu que era atrativa aos olhos. Era atrativa aos olhos. Então, a serpente primeiro faz com que você olhe. Então, para que o adultério aconteça, primeiro você olha, primeiro você pensa. Para que você caia na relação sexual fora do casamento, primeiro você pensa, primeiro você imagina. Começa de pequenos fatos, começa com uma mãozinha aqui, uma mãozinha ali. Começa com uma mão onde não devia. Aliás, casais de namorados, isso tem que parar no seu namoro. De colocar a mão nas partes íntimas do seu namorado, nas partes íntimas da sua namorada. Tem que parar isso.
Se você não parar com isso, você vai cair no pecado mortal. Se é que já não cai. Então tem que parar com isso. O corpo dela não te pertence. O corpo dele não te pertence. Eis o motivo porque você não pode tocar. Não pode. Não é teu. Como é que você está tocando em algo que não é teu? Como é que você está usufruindo, se dando prazer através de algo que não é teu? Isso é profanação. Isso é impureza. Então você não pode, não pode, não pode. Não pode porque o corpo dela é templo do Espírito Santo e não pertence a você. No dia que você casar com essa pessoa ou com outra pessoa, o que vai acontecer? A Bíblia diz, e Paulo diz, que o corpo de um pertence ao outro. Então por que que agora pode fazer carícia? Por que que agora pode fazer carinho? Por que que agora pode tocar nas partes íntimas? Por que que agora pode fazer sexo? Porque agora o corpo dela é teu e o corpo teu é dela. Olha que bonito. Já não são dois, são uma só carne. O corpo de um é corpo do outro. Então você pode tocar, pode ver, pode. Não é pecado nenhum. Dentro do casamento, pode ver, pode tocar, pode fazer sexo. Não é pecado nenhum. Agora no namoro, não. E aí vai. Mas eu trouxe esse assunto, por quê? Porque começa assim, né? É as mãozinhas boba. E essa mãozinha boba vai te levar ao lugar errado. Eu me lembro, e aqui também conto um testemunho do Frei. Eu me lembro quando eu namorei. Frei também namorou, né? Aliás, para entrar no convento, eu quis fazer essa experiência, né, de namoro. E entrei no convento tendo que terminar um namoro. E eu lembro que eu dizia para minha namorada. Ali eu já estava num processo, aliás, antes de namorar com uma menina que eu gostava muito, eu já fui muito sincero com ela e disse, olha, eu estou sentindo uma inquietação para ser padre, mas eu não sei, eu estou muito confuso ainda, sinceramente eu não tenho certeza. Por isso eu quero sim iniciar um namoro com você, mas você fique ciente sabendo que pode ser que eu queira ser padre. E foi o que de fato aconteceu. Ela entrou sabendo. Entrou numa briga muito injusta, não é verdade? Não adianta você querer brigar com Deus, você sempre vai perder. Meninas que estão me escutando, se teu namoradinho foi chamado para ser padre, você vai perder. Se é verdade que ele está sendo chamado para ser padre, você vai perder. E não brigue com Deus, não brigue. Graças a Deus, a minha não brigou com Deus, ela compreendeu desde o início o processo. Mas o que eu queria trazer do meu namoro é que eu me lembro que eu dizia para minha namorada: você está vendo minha mão? Eu quero pedir algo a você. Não permita que a minha mão toque nos seus seios. Não permita que a minha mão toque nas suas partes íntimas. Não permita que a minha mão toque em lugar que não deve. Eu dizia isso para ela. Porque pode ser que uma hora ou outra eu vou querer tocar e pode ser que eu toque. Na mesma hora você vai tirar, você não vai deixar, você não vai permitir. Eu preciso da sua ajuda. Eu dizia isso para ela. Porque eu sabia que é tudo muito perigoso, é uma mão boa, além de eu estar desrespeitando ela. Então isso é um desrespeito. Mas passar a mão, que talvez não seja ainda o pecado mortal, mas começa a abrir uma brecha tremenda para o diabo colocar os dois na cama. E eu tinha essa consciência, então eu dizia, não deixa. Graças a Deus, não é que ela precisou, não teve muito trabalho, não teve trabalho. Mas estava avisado, estava de dê a licença, seja firme, seja firme. De fato,
Inicialmente, a serpente não despertou em Eva o desejo de comer o fruto, mas apenas de contemplá-lo. Quando começaram a conversar, porém, Satanás usou de toda a sua malícia, levando Eva a duvidar da advertência de Deus, arrastando assim a queda. Então, tudo começou com olhando o fruto. Talvez Eva passou a mão no fruto, conversou com a serpente e aí caiu. Gente, segundo Santa Teresa, o demônio já se dá por satisfeito quando percebe que uma alma abriu um pouquinho a porta do seu coração. Se você abrir um pouquinho a alma do seu coração, se você der uma brecha, o diabo já está feliz. Por isso eu digo a você, não dê brecha. Não abra nem um pouquinho a porta. Fecha. Então, por isso que a gente tem dito aqui para você constantemente, nenhum vídeo, nenhuma foto, nenhum comercial, nenhuma roupa depravada, nenhum olhar indecente, nada, nada. Você não pode abrir mão de nada. Você tem que ser firme. Você tem que ser firme nas pequenas coisas para que não caia nas grandes. Porque o diabo já se dá por satisfeito se uma alma abrir um pouquinho a porta do seu coração, pois o inimigo sabe que depois achará meios de fazê-la abrir completamente. Então por que que o diabo ficou feliz porque abriu um pouquinho? Porque ele sabe que é questão de tempo, você vai abrir completamente. Esta é também a opinião de São Jerônimo. O inimigo não tenta logo de início induzir ao pecado grave, mas há culpas leves, para que assim possa penetrar na alma quase sem ser notado, nela estabelecer o seu domínio e então seduzi-la ao pecado grave. E, gente, é incrível. Depois que a pessoa entrar no pecado mortal, é muito difícil de ela sair, viu? Você já prestou atenção nisso? Quando a pessoa entra no adultério, para tirar ela desse adultério, dá trabalho, hein? Depois que um casalzinho de namorado e de noivos começa a ter relação sexual, é difícil tirar eles desse vício. Depois que você se entra numa vida de masturbação, é difícil tirar você daí, hein? São pecados graves. Aliás, a masturbação também é um pecado grave, viu? Tá lá no Catecismo da Igreja Católica. A masturbação é um pecado intrinsecamente grave. Então, depois que você se entrega à masturbação, depois que você se entrega ao sexo fora do casamento, depois que você trai o seu casamento, é difícil fazer você voltar para Deus de novo. Porque é como se a alma tivesse presa. É como se a alma tivesse escrava. É como se a alma tivesse sob o domínio de Satanás. Gente, é como se você voltasse. É muito forte isso que o Frei vai dizer. É como se você voltasse ao domínio de Satanás de novo, aquele ao qual Jesus morreu na cruz por você e te libertou. Então, quando você comete um pecado mortal, é como se você quisesse voltar ao domínio de Satanás. Você dissesse, eu quero estar sob Satanás. É, porque o pecado mortal é isso. Eu sei que é pecado, eu faço, é uma coisa grave, eu faço porque quero. Eu faço porque quero. E porque você não adianta dar desculpa dizendo assim, ah, mas é porque eu não consigo, eu não resisto. Não, não existe isso. Se você usar os meios certos, se você rezar a Deus, se você fizer tudo que a gente tem explicado aqui, claro que você vai vencer o adultério, você vai vencer o sexo fora do casamento, você vai vencer a masturbação. Com a graça de Deus, a gente vai conseguir todas as coisas. Agora, se você não vence, o grande motivo é porque você não quer. Você peca porque você quer. Você peca porque não houve uma decisão de deixar ainda. Não houve uma firme decisão de deixar. É por isso que Paulo diz, é para a liberdade que Cristo vos libertou. Então, Cristo libertou você não para que você volte a ser escravo, mas tem muita gente voltando à escravidão pelo pecado mortal. E como começou? Abrindo uma porta pequenininha. Um homem piedoso não se torna perverso de uma vez.
É de pouco a pouco, ressalta São Bernardo e acrescenta, começa com pequenas faltas, aquele que mais tarde se entrega aos maiores delitos. Gente, um pecado vai trazendo outro. Então você começa com pecado venial, de repente você já está no pecado mortal, e do pecado mortal isso vai atraindo outros pecados mortais, não é verdade? Por exemplo, vocês não tinham relação sexual no namoro. Aí começou mensagens indevidas, começou passar a mão de um jeito que não devia fazer no namoro, agora estão no sexo. Agora estão no pecado mortal. E quantos aconteceu isso? Para não parar por aí, aí começam as mentiras. Começam as mentiras, começa a mentir descaradamente para as pessoas para tentar esconder o pecado que está fazendo. Mas para não parar por aí, quantos depois de uma relação indesejada acabaram engravidando? Só que aí bateu o medo, só que aí bateu o desespero. E agora? Aí a primeira coisa que vem na cabeça é: vamos abortar. Olha, meu Deus do céu, um pecado vai gerando outro pecado. Ou então, agora que nós fizemos sexo, vamos se juntar. Agora que a gente tem filho, vamos se juntar. Então vamos continuar nesse pecado aqui. Então um pecado vai atraindo outro pecado. Não é porque você fez sexo, não é porque você caiu, não é porque agora tem filho, que agora você tem que continuar no pecado. Fez filho, agora assuma as consequências. E fica no seu cantinho, ela fica no seu cantinho. Até porque não é o filho que tem que fazer o casamento. Não é um filho que tem que fazer casamento. Não é um filho que tem que unir vocês, é o amor. Então calma, não toma a decisão agora de já se juntar. Assume as consequências dos teus atos. Assume as consequências dos seus pecados agora. Fez sexo fora da hora. É por isso que a igreja fala, é por isso que Jesus fala. O sexo é para o casamento. Por quê? Porque ali você vai ter condições de ter filhos. Ali você vai ter condições de ter uma família. Agora você tem sexo no namoro e aí tem filho. E agora? Isso atrapalhou os seus estudos, atrapalhou o seu trabalho, atrapalhou sua vida, atrapalhou sua comunhão com Deus, que é o mais importante. Envolveu mais uma pessoa no mundo que não tinha nada a ver com a história, porque o que seu filho tem a ver com essa confusão toda? Nada. E agora pode ter pais separados. Mas não caia na besteira de abortar. Se você teve filho, agora assuma as consequências. Vá cuidar dessa criança, porque a criança não tem nada a ver. E a partir do momento que foi concebido, você foi lá no hospital, fez o negocinho lá e viu, tô grávida. Então, você está grávida. Tem uma vida dentro de você. Abortar é um pecado mais grave ainda. Assume as suas consequências. Seja responsável. E se não quer cuidar, tenha o filho e doe para alguém. Se não quer, se você é irresponsável, acha que não tem condição, acha que não quer, mas não vai cometer um pecado pior. Aliás, já é um pecado você deixar o seu filho ao Deus dará e falar, alguém adota isso daí. Sendo que você podia fazer, sendo que você podia cuidar, mas não quer. Mas é um pecado menos grave do que você abortar, do que você matar essa criança. E outra, você não precisa cair no pecado de agora morar junto. Então vamos morar junto. Já que temos filho, vamos, agora já que estragou tudo, vamos estragar de vez. Não é assim. Fez o filho, fez a besteira, se arrependa, bota a cabeça no lugar, conversem. Olha aí, olha o que a gente está fazendo da nossa vida. A gente se entregou ao pecado, olha as consequências. Estamos passando as coisas na frente. Nem sei se é com você que eu quero casar. Mas se sabe, agora vamos então estabelecer, vamos fazer direito, vamos parar de ter relação, vamos parar com isso, vamos procurar emendar nossa vida com Deus e vamos agora ter sexo só depois do casamento. Não é porque fez uma vez, isso eu sinto que está sendo libertador para muitos jovens. Não é porque você fez uma vez, não é porque você caiu uma vez que você tem que continuar.
Porque essa é a artimanha do demônio. Você já caiu, você já está lascado mesmo. Você já está perdido. Então qual é a diferença de você continuar? Muita diferença. Uma coisa é você cometer um pecado mortal, outra coisa é você cometer vários pecados mortais. Há diferença. Não era para você ter cometido pecado mortal. Você pecou o pecado mortal porque se abriu a pecados leves. Você não vigiou, você não soube ser fiel nas pequenas coisas. Ok, caiu no pecado mortal, mas agora se arrepende, pelo amor de Deus, e volta. Volta para Deus. Peça perdão para a menina que você engravidou. Diga perdão, me desculpa, passei dos limites. Peça um perdão um ao outro. Mas o nosso filho não tem culpa disso, nós vamos ter que cuidar, nós vamos ter que assumir as consequências desse ato. E não vamos fazer mais burrada. Não vamos ficar junto. Vamos casar. Se é que a gente vai casar. Não deixa que o filho faça o casamento de vocês. É muito importante. Jovens, escuta o que o Frei está falando. Jovens, abram os ouvidos. Aliás, muitos aqui que já estão na terceira idade, muitos aqui que são adultos, talvez estão ouvindo o que o Frei está dizendo e estão dizendo: é, Frei, eu sei o que é isto. Tudo que o senhor está falando, eu passei por isso. E eu estou falando para você, jovem, para que você não passe pelo que muitos passaram. O diabo quer que você esteja no pecado mortal. O diabo quer que você caia na desgraça. E quanto mais você está no pecado mortal, ele quer que você caia em mais crimes. Ele quer que você aumente. Aí ele quer que você não pare. Não, pelo amor de Deus. E é bom que se diga: o pecado é grave, o pecado é mortal, mas não há pecado que Deus não perdoa se você está arrependido. Então vá pedir perdão a Deus, se confesse, se arrependa, diga que não vai mais fazer. Pronto, começa uma vida nova. E claro, assuma as consequências dos teus erros. Porque ou você entende isso, ou você vai ter que apanhar até quando para aprender que o salário do pecado é a morte. O salário do pecado não é bom. Toda vez que você cometer um pecado, vai vir um salário, vai vir a paga. E a paga é morte, a paga é destruição, a paga é coisa ruim. Então toda vez que você cometer um pecado, você vai ter que assumir as consequências. Mas não fique nele, em nome de Jesus. Gente, é com muito amor que o Frei fala isso tudo com vocês. O Frei está abrindo o jogo da vida espiritual. É muito sério essas coisas. Que você possa entender, que você possa colocar em prática na sua vida. Amém? O que Deus quer para você é castidade. Estamos aprendendo o itinerário da castidade. Se você quer esse livro, www.lojamensageiros.com, ou baixe o nosso aplicativo Oração Play, e pelo aplicativo você tem acesso à nossa loja. Que Deus te abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.